enquete e a gente está aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, deixa o joinha, deixe seu comentário, veja se o vídeo está bom. E o like vai depender de você, galerinha. Bom, galera, hoje eu vou ensinar pra vocês uma coisa muito legal que eu aprendi. E ela é muito foda. Sério, gente. Eu vou até entrar aqui dentro. Deixa eu ver. A gente vai precisar de água. Precisar de caldeirão. Vamos precisar dessa Rack, que é a rocha do Nether. Vamos precisar de Flint and Steel, que é o isqueiro. E só. Prontinho. Tá. Nossa, hora fugiu, não. Não aumenta. Ele deve estar por lá, né? Bom, mas tudo bem. O meu outro coelhinho fugiu. Esse daqui ainda tá aqui. Aleluia. Ó. Bom, continuando. Eu vou precisar também de cobblestone stairs. A gente vai fazer aqui mesmo, porque atualmente, galera, tá muito ruim os vídeos por uma série imensa de questões. Bom, agora aqui. É um caldeirão, isso mesmo, galera. E aqui dá pra ver ainda um pouco do fogo. Isso é uma ideia muito legal para você fazer em florestas, acampamentos e coisas desse tipo, né, galera? Eu vou baixar aqui o aquecedor para 30 graus. Pronto, né, galera? Então, não se esqueça de ver o vídeo, se inscrever no canal, deixar o seu like. Dá uma florzinha pro like, porque isso é muito importante, viu, galera? E a gente tá tentando aqui mais inscritos, porque a gente precisa de uma ajudinha aqui no canal. Tem um monte de coisa que a gente quer reformar, né, galera? E tem algumas coisas que não dá pra reformar, que tá muito ruim, né? Sabe como é? E, bom, eu vou tirar esse coelhinho, mas rapidamente eu vou ter que matar ele. Eu não sei como que eu vou fazer isso, né? Porque eu tô com uma espada pra não quebra, né? Ei, não tem como, tipo, ficar parado na areia de alma, seu bosta. Ah, moleque. Sou foda. Bom, então, galera. Esse vídeo aqui foi mais pra mostrar o caldeirão, não a minha briga com o meu coelho. Mas, ó. Se vocês quiserem ver o vídeo em que eu tô apresentando, esse vídeo em que eu coloco os móveis dentro de vidros, é só vocês verem e acessarem lá o meu canal, vai estar lá. Eu não consegui o link porque eu sempre faço por celular e nunca é de link, mesmo é pelo aplicativo mesmo. Então foi isso, galera. Se vocês curtiram essa ideia e querem que eu faça uma série que eu tava pensando em fazer em 15 ideias de pequenas construções. Eu não sei se eu vou fazer porque, né, galera, tipo, uma coisa muito foda, né? E também eu vou ensinar vocês a fazer sofá que dá pra sentar. É uma inovação, né, galera? E também
o nosso muralzão foi feito mesmo para ajudar o canal. E foi isso, né, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Veja um vídeo em que eu apresento aqui várias coisas. E é isso, galera.